fala. E aí, eu entrei com o meu filho e falei, eu estava vindo, eu sei que um Deus me bateu. E eu falei, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei. E no final do texto, eu digo, eu li a decisão. Olha, eu digo, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei. Ok, the main thing that we get from this story is when you hear actual experience from people like you, and you will hear exactly why people like you created their business, how they created their online presence for it, and exactly what they do today to market and promote it online as well as offline. So if you feel that you need this kind of benefit and impact for your initial business, then you definitely need to join us every week.